monstra. Olha a monstra de novo. Na prainha aí, ó. Aquela pequena, aquela não, aquela outra? É a mesma. É não, pô. Pá, que a gente viu aquela vez? Menor. Ela vai entrar na água. Essa é menor. E se ela ir pra praia, ela vai mais rico pra porra ali, se ela ir pra areia, ficar na areia. A varinha tá seca aí, ó. Não chega no tamanho daquela outra que a gente viu aquela. A mata tá tamanho de pegar, velho. Ela vai entrar no rio de novo. E tá fundo o rio, ela vai. Olha o tamanho da monstra, mano. Olha o tamanho da bichona. Aqui só na prainha. Você veio tomar banho de praia, miserável, né? Pega ali, João, na cabeça ali, João. Ela vai subir o rio de novo, ela tá com fome, velho. Ela tá caçando o que comer. Já tá de barriga cheia. Ela não come, pô. Outra tá parecida. Vai passar ali no lugar pra não tocar o negócio, velho. Isso é gigante, viu? Afundou agora.